Olha lá, então, vamos imaginar que a próxima carreira seja uma cópia da carreira 2. Então, na verdade, eu não preciso novamente copiar todos os pontos baixos e a correntinha. Basta eu duplicar a carreira 2. Para isso, eu clico na carreira 2, botão direito, Duplicate Layer. E eu já posso colocar aqui carreira 3. Carreira 3 já está aqui. Para manter a ordem, eu vou colocar para baixo a carreira 3. E agora sim, com a ferramenta de seleção, a Move Tool, nós vamos com a setinha no teclado, por ser mais prático, afinal de contas, nós não vamos dançar os itens, né? E tirar da direção correta. Então, eu só subo aqui. Olha lá que belezinha. Deixe-me ver, vou posicionar. Mas tem um item aqui que não está muito correto, porque veja bem, eu inicio a execução aqui, subo uma correntinha, faço meus pontos baixos. O que que eu tenho que fazer aqui? Uma correntinha para fazer novamente pontos baixos. E a correntinha está do lado do encerramento da carreira, então está no lugar errado. Eu poderia virar a imagem, mas isso tiraria todo esse conteúdo da direção correta. Portanto, eu vou optar por uma outra forma. Eu posso duplicar a correntinha aqui, ou eu posso tirar daqui e pôr para cá. Vamos então conhecer uma outra ferramenta duplicando a correntinha. Olha ela aqui, nós vamos duplicar. Botão direito, Duplicate Layer. Vamos deixar como correntinha copy mesmo, sem problemas, e já levamos aqui para baixo, porque assim nós conseguimos manter um pouquinho de ordem na coisa, né? E agora nós vamos mover a correntinha na posição que nós desejamos. Olha lá, eu estou utilizando as setinhas do teclado. Vamos clicar fora. Ok, olha lá, ó, posição correta. E essa eu tenho que eliminar, tudo bem? Então eu vou clicar em carreira 3, pois esta correntinha está na carreira 3. E com a ferramenta borracha, mas olha só, nós havíamos utilizado a Magic Eraser Tool, se eu não estiver enganada, no primeiro vídeo dessa sequência. Não dá para usar essa agora. Eu vou precisar da Eraser Tool. A Eraser Tool, ao contrário da que nós usamos anteriormente, ela só apaga o que está abaixo do mouse. Então, o que você colocou e está exatamente embaixo do seu ponteiro, né? É que ela vai apagar. Então, veja só. Ela me manda uma informação dizendo que é um Smart Object. Quer saber se eu quero rasterizar ele? Tudo bem, né? E agora, veja só. Olha o tamanho dessa borracha. Tá muito grande. Eu venho aqui em cima, no tamanho do brush, e eu vou diminuir. Vamos colocar aqui, ó, ficou bom. 24 para mim ficou joia. E aí eu venho aqui e apago, ó. Clico em cima, olha lá, apaguei. E fiquei com a correntinha do lado correto. E essa eu também vou apagar? Não, pode até tentar, ó. Não dá. Por quê? Porque essa é esta correntinha aqui e nós estamos utilizando esta layer. Então, essa correntinha eu simplesmente venho aqui e desligo. Viram que belezinha? Agora, a carreira 3 e a correntinha copy fazem parte da mesma carreira. Então, seleciono as duas com a ajuda do Ctrl e botão direito para converter em um Smart Object. Prontinho, ela está unida agora, tá? Bom, vamos partir do princípio que a próxima carreira não tenha nada a ver com o ponto baixo. Eu vou utilizar, vamos pegar lá, vai, o ponto alto. Então, a próxima carreira é ponto alto. Só para facilitar a nossa vida, vamos pegar aqui a ferramenta de movimento e vamos tirar daqui de cima, que é para a gente conseguir ver o que nós vamos fazer, né? Eu estou trabalhando com 10 pontos, então eu vou precisar, a princípio, de 10 pontos altos. Então, vamos lá, eu vou simplesmente duplicar. Dupliquei o primeiro. Vamos deixar já como ponto alto, vou pôr 01, né? Seleciono os dois e duplico os dois. Seleciono os quatro e duplico os quatro. Vou apagar o primeiro, que é para eu não me confundir. Então, eu tenho o 1, agora eu terei o 2.
para você que tá vendo esse vídeo, no caso, não é? Como sendo a primeira vez, eu sugiro que você pegue desde o início, então assista desde o primeiro, porque lá você terá todas as instruções de como proceder, isso que eu estou fazendo agora, por exemplo. Então a ideia é que você assista na ordem, né? Que é justamente para você conseguir acompanhar o progresso deste aprendizado, tá joia? Bom, então olha lá, cheguei até o 6, eu posso fazer aqui mais um. Eu vou chegar ao 7. E eu vou precisar de mais 3. Então, seleciono 3 itens e duplico. Ok. Vamos já renomear. O 7 vai virar 8. Aqui, 9. E aqui, 10. Aí você fala assim, Ive, mas eu preciso fazer tudo isso? Não necessariamente. Eu estou fazendo por uma questão de organização, para você conseguir acompanhar o que está acontecendo. Tá? Então veja, estou trabalhando com o ponto alto 01. Então eu venho aqui e lá vou eu com a minha setinha, tá? Sempre a minha boa e velha amiga setinha no teclado. Porque assim eu consigo um posicionamento preciso. Só vou jogar aqui por cima porque eu quero que ele fique. Ok, tá na mesma direção. Então agora eu ponho aqui. Vou pegar agora o 2. Agora o 3. Reparem que o 2 não ficou na posição correta. Eu volto lá e eu busco a posição correta para ele. Ok, acho que agora deu. Vamos para o 3. Olha lá, eu sempre utilizando setinha, tá, gente? Eu não tô usando mouse. Porque eu realmente acho que com o mouse não vai ficar legal. Agora vamos para o 4. Difícil? Tá fácil, né? Se você for parar para pensar que até pouco tempo atrás você não sacava nada de Photoshop, olha aí, ó. Você já tá fazendo é gráfico de crochê. Ah, te mete com a pessoa. Veja aqui, ó. Vamos lá, vamos lá. Olha, tá ficando show. Eu parei no 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou pro 6. Aí eu me perco aqui, eu fico falando besteira e eu me perco. Percebam que já essa altura do campeonato, também não há muito o que mais eu te direcionar com relação à movimentação e tal, né? Então você já consegue. Aqui não ficou legal, eu vou melhorar isso aqui. Você já consegue se virar. Isso é muito legal. E na verdade, quem quiser pode inclusive fazer algum gráfico tal, pode mandar para gente, tá? Então você pode mandar através do e-mail contato@crochetricô.com.br. E aí a gente vai ver o seu arquivo. Se quiserem mandar para mim o arquivo PSD, que é o arquivo de origem, né? Que é o arquivo que nós salvamos lá no início, pode mandar. Na verdade, por enquanto, a gente só sabe lidar com esse arquivo, né? Já já a gente vai salvar esse gráfico com outro formato e você vai ver a diferença de um tipo de arquivo e de outro, tá? Então veja aqui, ó, estou com todos os pontos altos aqui, na mesma direção. Só que tem um detalhe. Para eu terminar uma carreira de pontos baixos e vir para uma carreira de ponto alto, eu preciso dar a altura. E a altura é feita com três correntinhas. Eu vou facilitar o nosso trabalho. Como assim? Então é assim, quer ver? Vamos primeiro organizar os pontos altos. Vamos transformar isso daqui na carreira 4. É isso aí? É. Então vamos lá, vamos converter em Smart Object e vamos colocar aqui carreira 04. Legal? Já trago aqui para baixo, tá na ordem, tá? Ao invés de eu abrir correntinhas e duplicar três vezes, eu vou fazer diferente a coisa. Eu vou pegar a minha ferramenta de seleção, vou selecionar três correntinhas aqui, veja só, tudo bem? Claro que eu preciso selecionar a carreira 1, que é a de correntinhas, para poder funcionar. Venho em Edit e venho em Copy. Agora eu venho em Edit e venho em Paste. Olha aqui, vou pegar
o movimento. E veja aqui, eu tenho três correntinhas. Veja aqui a situação, ó. Tá vendo? Bom, então essas três correntinhas nós vamos trazer para cá. Percebam que agora eu utilizei o mouse, até mesmo porque eu não preciso da precisão, né, do posicionamento. Bom, só que não é assim as três correntinhas, elas têm que ficar em pé. Observe que quando você chega perto da diagonal, exatamente sobre o dimensionador, a setinha vira uma seta de duas pontas e aí você aumenta ou diminui. Não é isso que eu quero. Afaste um pouquinho diagonalmente e você verá que a setinha fica curva. Assim sendo, ele indica movimento circular. Clico seguro e arrasto. Veja só, eu estou fazendo um movimento circular com o mouse. Posiciono da forma que eu quero. Solto o mouse e para fixar, eu faço clique-clique sobre a imagem. Agora, com a setinha no teclado, eu vou trazer as minhas correntinhas para cá. Temos um problema. As três correntinhas avançaram a carreira de baixo. É sinal que não vai dar muito certo. Então, eu vou posicionar diagonalmente, clico, seguro e arrasto para cima. Com isso, eu diminuo o tamanho das três correntinhas. Solto no tamanho desejado e clique, clique para fixar a imagem. Olha lá, ficou um pouquinho torto. Então, eu vou arrumar. Novamente, no giro, eu vou girar um pouquinho. Vamos ver se melhorou. Acho que sim, né? Ficou bom agora? Eu tenho a ideia que sim. Mais uma carreira está concluída. E observe, layer 1 são as correntinhas. Trago para baixo, seleciono carreira 4 e layer 1 e novamente convert to Smart Object. Feitinho, todas as minhas carreiras até o presente momento. File, save para não perdermos o que já fizemos por enquanto.